Signo de Áries, deixe de sua economia e pare de esticar a língua para lamber o fundo do pote do Danone. Os astros aconselham boas maneiras. Animal para a fezinha, cavalo. Signo de Touro, dia de regime taurino. Se estás duvidando, fique nu ou nua em frente do espelho e verás que estou falando a verdade. Os astros aconselham fechar a boca e começar uma dieta. Animal para a fezinha, borboleta. Gêmeos, cuidado gêmeos, para não ser confundido na rua e apanhar no lugar de outra pessoa. Os astros aconselham repouso e ficar em casa assistindo um filminho. Animal para a fezinha, boi. Câncer, os astros estão achando você muito vaidosa, canceriana. Aproveita para dar uma voltinha, quem sabe você não descola o seu novo amor. Animal para a fezinha, cachorro, au au. Leão, que vida, hein, leonino? Eu acho que tá na hora de mudar pra melhor, claro. Aproveita e vai jogar na loteria pra ver se tu ganha alguma coisa. Plutão está nesse momento jogando na Mega Sena pra ver se tira a sorte grande. Animal para a fezinha, cabrito. Bê. Virgem, muito cuidado. Fique atenta pra quantidade de chocolate que você vai comer nessa Páscoa pra depois não tá se acabando pelo fundo. Plutão está nesse momento na casa de Júpiter, porque lá tem muito ovo de Páscoa, lógico. Animal para a fezinha, coelho. Libra, dia de mudança. Começa organizando aí teu quarto e jogando toda aquela tralha que tu não usa mais. Aquilo que só faz acumular muriçoca. Os astros aconselham faxina geral. Animal para a fezinha, mosquito. Escorpião, dia de manutenção geral. Os astros aconselham você ir cedo para não pegar uma longa fila. Animal para a fezinha, esquilo. Sagitário, o amor hoje vai bater na tua porta. Agora é bom olhar antes pelo olho mágico, porque ele pode ser feio e careca. Os astros aconselham ficar bonita. Animal para a fezinha, vaca. Capricórnio, tem coisas em você entrando de leve. Como, por exemplo, assuntos escolares. Pensou coisa feia, não foi? Os astros aconselham que você aproveite aí essa facilidade das coisas entrando para absorver tudo que vier de melhor. Animal para a fezinha, gato. Miau. Aquário, aproveite que o BBB de hoje já terminou e vá procurar o que fazer. Os astros aconselham parar de estar olhando a vida dos outros. Animal para a fezinha, búfalo. Sei por que búfalo. Para você que é de peixes, cuidado! A Semana Santa está se aproximando e o pessoal vai procurar geral para comer você. Os astros aconselham segurança total. Animal para a fezinha, lagartixa. Esse foi o horóscopo de hoje. Semana que vem eu volto, tá bom? Beijo!